Estou escutando o Tiranossauro Rex e opa, já visualizei. Pera aí que tem... Ah não, foi pra lá, beleza. Eu ia dizer, pera aí que tem um Raptor aqui, mas já foi embora. Vambora atrás desse espinão. Opa, olé, olé. Toma, na cabeça, vou solar. Vai cair, vai cair, vai cair. Caiu. Nossa senhora. Não. Passou, nossa, passei por baixo dele. Passei por baixo dele, atira. Ó o Rexinho, corre. Não, me pegaram, galera, me pegaram. Tô tomando um passeio agora. Será que a gente consegue encontrar o Piteira? Ele tava por aqui. Eu até estou de Trapper agora. Vamos ver se a gente consegue pegar ele. Ali, ó. Ó. Consegui encontrar. Vambora tentar ajudar nosso amigo. Toma. Nossa, pegou. Caraca, certeiro, galera. Certeiro. Nossa, vem meu amigo, pelo menos. Isso foi realmente incrível. Ele tem poderes tremendos. Cara, essa foi épica, galera. Essa foi épica. Salvei o cara no ar. Mira excelente, ó. Hashtag mira excelente. Eu não sei como isso pode acontecer. Vambora. Já tô ouvindo os gritos. Opa, não. Recua. Corre. Aí, galera. Acho que eu consegui despistá-lo. Vamos ver. Ali, ó. Ok. Uns tirinhos aqui só pra, né? Só pra ficar esperto. Opa, corre. Ó, mais tirinho. Foi pra lá, tá fugindo. E aí, espinão? Vai fugir mesmo? Ó, já tá recuando. Ele tá com pouca vida, provavelmente. Tá ferido demais. Vambora, não deixa escapar. Correu pra lá, ó. Aí, ó. Vamos lá. Não deixa. Aí, correu. Ih, foi aqui. Vambora, vamos pegar ele. Caiu. Aê, muito bom. E pera aí que eu tô tomando uma aqui do Ceratossauro Mutante. Toma. Ah! Nossa. Passou um aqui. E passou outro. Nossa. Que é isso aí, velho? Vocês viram? O Acrocantossauro híbrido mutante neon piscante. Passou na minha frente. Ai, cai. Toma, caiu. Beleza. Corre. Recarregando. Vamos ver se encontramos o Acro. Ó, ali tem uma galera. Ó, mais alguns tirinhos pra ficar esperto. É, sumiu. O Acro foi embora. Sumiu? Mas chegou um Rex aqui em compensação. Corre. Aí, aqui tá o Acro. O Acro tava bem ali. Consegui escapar. Aí, recuperamos. Ó, o Acro tava recuperando vida, galera. Tava aqui recuperando. Tomou mais uns. Corre. Pra dentro da caverna. Ele tá ali, ó. Vamos dar uns tiros pra ficar esperto. Ele não tá conseguindo se recuperar. Ficou bolado. Aí, caiu. Beleza, derrotamos o Tiranossauro Rex. Caraca, voou ali pra cima. Vou recuperar aqui uma munição. Pronto, recarregando. Reloaded. Cadê? Ali. Vem, então. Vem, Barry. Cai, Barry. Toma. Sucumbimos, Barry, na real. Aí, recuperamos mais um pouco. E vambora. Vamos que ainda não acabou. E tô tomando tapa. Tomei de um... Caraca, era um... Ih, corri, era um Carnotauro. Corre. Nossa, que susto, velho. Ai, meu coração. É, galera, foi bom enquanto durou e tem um cara ali em cima, ó. Toma. Caiu. Deu bobeira, já era. Cadê? Caiu lá pra baixo. Eita, nossa, a gente tá perdendo, velho. Não, toma tiro. Acabou, galera. Infelizmente a gente perdeu ali pelo que deu pra ver. Mas valeu. Você é muito ruim, velho. Na moral, galera, tá rolando mó gritaria pra cá. Tô aqui de carninho, passeando bem tranquilo. Ali, ó, já tô vendo o Battle Royale louco acontecendo dentro ali das instalações, que é onde geralmente os humanos ficam, né, escondidos. Aliás, tem um bem ali, ó. Ó, passou. Não era esse, né, mas tá valendo. Aí. Toma, acertei. Caraca, grudei o cara na parede. Vambora. Opa. Pera aí, vamos correr aqui. Aí, acertei.
Ah, peraí, corre, corre, corre. Tô pegando fogo, bicho. Vamos voltar lá, atacar novamente. Aqui, acertei. Opa! Enquanto isso, já vou procurando aqui a carcaça enquanto saio correndo, dando cabeçada em todo mundo. Aí, já fugi pra... Aqui, achei. Beleza, vamos dar um giro. E olha o cara ali! Olha o cara ali! Ah, vou ter que comer antes, espera aí, rapidão. Me dá um tempinho aqui, ó. Obrigado. Valeu. Comendo no meio da batalha. Peraí que eu te salvo, Rex. Peraí que eu te salvo. Volta aqui, Rexzinho. Toma, acertei. Peraí. Toma, mordida. Mordida e já era. Salvei o Rex. De nada aí. O cara tava sendo solado por um trapper. Relaxa, cara. Acontece. Acontece. Aqui, ó. Toma. Ah, quase. Corre. Corre. Consegui fugir. Valeu, falou. Até logo, até mais ver. Bom viagem, bebê. Mais adeus, boa viagem, vai em paz. A volta do trem-bala aqui, ó. É, beleza. Trem-bala está de volta. Opa, opa. Mais uma aqui. Toma, cadê? Volta. Não. Ah, toma uma mordida. Toma, rabada. Rabada. Ah, rabada e cabeçada, né? Meio que uma gingada que o Carnotauro dá. Tá na hora de pegar a galera desprevenida agora. Vamos bem na manha aqui, procurando, localizando outros humanos que estejam escondidos longe das instalações. Ali tá muita batalha. Pera aí, aqui ó. Toma, peguei. Não, passou reto, velho. Ali. Toma, agora peguei. Já era, cara. Não, salvaram ele. Ah, salvaram ele. Nossa, tava na minha. Não tem problema porque, opa, já eliminei um aqui. Deu bobeira, caiu na rede. Eu acho que não é esse o ditado. Aquele que diz, em mosca fechada não entram bocas. Em boca fechada do que acompanhado. É, caiu na rede é peixe, sei lá, é isso aí. Vambora voltar aqui. E opa, saltei muito alto. E aí, cara, tô só te observando estilo Assassin's Creed aqui, ó. Estilo Assassin's Creed. Toma. Peguei. Ah, viu, galera? Aqui é só ter paciência e mira. Aí, mais um. Ah, errei feio essa. Mais mordida. Aí, vamos dar o grito pra... Ah, não rolou. É, fomos eliminados. Eu ia dar o grito pra dar mais poder pra gente, né? De garra, mas não rolou. Aí, ó. Toma. Acertei. Ah, já era. Eliminado. Só parei aqui, mirei, atirei e já era. Aqui, ó. Toma. Não pegou, velho. Mas caiu. Tá valendo. Pelo menos atrapalhei ele um pouco. Aí, ó. Ali. Vem. Toma mordida. Ah, não. Caí na rede. Ó o cara ali, ó. Acabou de passar. Toma. Não acertei. Ah, então toma mordida. Aí, isso aí. Cai. Não vai no veneno, vai na mordida. Mais alguns veneninhos aí. Aí, ó. Eliminado. Beleza, consegui dar uma assistência, já tá valendo. Vamos dar o giro. Ó, mordida. Não. Ah, me acertou. Caraca, o cara me eliminou com a rede. Como assim? Cadê aquele trapper? Vou pegar ele, ele vai ver agora. Eu acho que ele tava por aqui, ó. Opa. Ai, toma. Acertei? Não. Ó. Toma mordida. Toma mordida. Toma! Aí, eliminado! Deixa eu me esconder aqui rapidão. Oh, vamos fugir. Ok, consegui escapar. Perfeito. Aí, ó, chegamos aqui, alimentamos e voltamos pra batalha. Vamos mais de boa agora, tranquilo. Opa, ganhei aqui um poderzito. Valeu aí, Acrão. Aqui tá o cara, ó. Toma. Agora tu vai ver. Acertei? Não sei se pegou. Ah, tem o fogaréu aqui, ó, fogaréu, o Pyro. Toma, eliminado. Aí, menos um. Ah, esse já era. Toma. Ah, vem. Não vai escapar. Ó, a rabada. Errei a rabada. O cara tava mó longe, eu dei a rabada no outro lado. Beleza. Voltamos aqui. Por enquanto estamos vencendo ali 46 a 35. Ó, o cara aqui. Eita. Nossa. Muito tiro. Mas voltamos aqui, ó. Toma. Entramos no meio da galera. Com pouca vida mesmo. Ai, opa, pera aí, consegui desviar. Caraca, tô com 67 de vida. Que isso?
O maluco tropeçou aqui. Muito bom. Oh, oh, corre, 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 corre. Não, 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 não. Ah, não deu tempo. O cara fritou nós dois. Eu só vou dar uma cabeçada na galera. Vamos sair voando um pouquinho mais pra cá, ó. Vamos ver se a gente acerta alguém ali, ó. Beleza. É aquele ali mesmo, ó. Ó, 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 ó. Toma. Ah, errei, velho. Errei feio. Aí, acertei. Ah, esse eu acertei. Pera aí, pera aí. Aí, ó. Opa, passei por cima. Calma. Aí, toma. Acertei. Vou mais uma. Toma. Não pegou. Aqui, ó. Vai pegar. Toma. Volta aqui. Volta aqui. Eliminei. Caraca, perseguindo o cara estilo Raptor. Ó, toma. Acertei. Ah, tá dormindo aí, cara. Toma. Vai dormir pra sempre agora. Ó, foi devorado. Boa. Vamos aqui pra cima, dar um grito e vitória! Ganhamos! E bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho. Valeu a todos, até mais e tchau! Fui, até a próxima!